Fala, gente! Ivete Sangalo no Big Brother Brasil. Muito bacana, hein? Muito bacana. A Ivete Sangalo. Ivete, ela contou coisas externas para o Davi. Muitas pessoas estão nesse exato momento dizendo que ela interferiu no jogo. Você vai ver um trechinho aqui do vídeo, que é o seguinte. Mas antes, te convido a se inscrever no canal, ative o sininho, deixe seu joinha bacana. A Ivete Sangalo, gente, ela falou para o Davi o seguinte: Davi, você tá estourado lá fora, tá mais famoso do que eu. Foi quando ela entrou na casa, né? Ela começou uma conversa mais ou menos assim. Ivete disse: deixa eu dar uma geral aqui na minha casa. Eu nunca entro no banheiro para tomar banho se o banheiro estiver sujo. Eu lavo a calcinha, o sutiã. O dia que eu vou tomar banho, eu já saio tudo lavado. Hoje, inclusive, é o dia da água, que é fundamental a gente usar a água com responsabilidade. E depois, Davi, eu quero falar algo com você. A Ivete do nada emendou isso. Foi nesse exato momento, né? E a festa estava rolando. Davi falou: o que é que você queria falar comigo? Ela disse assim: ó, siga firme, ok? Sendo você esse menino bom que você está sendo. Que você está estourado lá fora. São mais de 7 milhões de pessoas que já estão te seguindo. Porém, que a Ivete, ela fala as coisas na zoeira, né? Davi tava pensando que ela tava brincando e não levou muito a sério. Mas a gente sabe que é uma informação verdadeira que a Ivete Sangalo levou. E isso, de certa forma, pode fazer com que, né, o jogo de Davi se fortaleça mais e mais. Porém, como é Ivete Sangalo, ela pode tudo, ela pode fazer aí praticamente tudo na Globo, que a Globo praticamente ela é a dona. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o joinha bacana, valeu gente, até o próximo vídeo e fui!